manhã, ao despertar de sonhos tempestuosos, Gregor Samsa veio por cima da cama, transformado num gigantesco inseto. Estava deitado de costas, tão duro que parecia revestido de metal. E ao levantar um pouco a cabeça, enxergou o arredondado ventre castanho, dividido em duros segmentos arqueados, sobre o qual a colcha dificilmente mantinha a posição. Estava a ponto de escorregar. Comparadas com o resto do corpo, as inúmeras pernas, que eram miseravelmente finas, agitavam-se desesperadamente diante de seus olhos. O que me aconteceu? Pensou. Não era nenhum sonho. O quarto, um vulgar quarto humano, apenas bastante simples, ali estava como de costume, entre as quatro paredes que lhe eram familiares. Por cima da mesa, onde estava deitado, desembrulhada e em completa desordem, via uma série de amostras de roupas. Sansa era cancheiro viajante. Na parede estava pendurada uma fotografia que recentemente havia recortado de uma revista ilustrada e colocado numa bonita moldura dourada. Mostrava uma senhora de chapéu e estola de peles, rigidamente sentada, mostrando ao espectador um enorme agasalho de peles onde o antebraço sumia. Gregor desviou então os olhos para a janela e viu o céu nublado. Ouviam-se os pingos de chuva baterem na calha da janela. Isso fez-se sentir bastante melancólico.